Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui para falar de um produto bafônico. Sim, sabe aquele produto que é divino? Eu estou falando do DivaCur, esse aqui, ele é o creme de coco para cachos, o Super Queen. Desde que esse produto foi lançado no mercado, eu tive muita curiosidade em ter o produto. Mas Deus é tão bom, que a empresa Beleza Store, ela resolveu me mandar esse produto aqui para eu estar testando. E o melhor, gente, se você comprar qualquer coisa na Beleza Store usando o meu cupom de desconto, Fran Adorno, você tem 7% de desconto. Isso não é maravilhoso? Sem falar que a empresa ainda divide. Tudo que você comprar lá, ela ainda vai dividir, ainda você vai ter o desconto, você usando o meu cupom, né, Fran Adorno. Então eu tinha uma grande curiosidade para saber como era esse produto. Por quê? Aqui tá dizendo que é para cachos, né? Creme de coco para cachos. O meu cabelo, vocês já sabem, ele é meio que tico-tico no fubá. Ele é ondulado, tá? Ele tá mais para ondulado do que para liso. Gente, porque a composição dele, o que é isso? Ele é rico em óleo de coco. A base dele é óleo de coco. E tem macadâmia, tem proteína hidrolisada do trigo, tem até extrato de alecrim. Eu pensei, gente, eu tenho que ter esse creme, eu tenho que passar isso no meu cabelo para ver como é que fica. E como aqui vocês estão vendo, meu cabelo é muito fino, gente. É, sabe aquele cabelo de recém-nascido? É mais ou menos isso, tá? Então ele é bem fininho e eu passei uma grande quantidade. Eu vou estar mostrando como eu fiz no final do vídeo, gente. Apesar dele ser bem grosso, apesar dele ser riquíssimo em óleos, tem até óleo de macadâmia, ele não pesa nada no cabelo. O cabelo fica encorpado. O meu cabelo, nenhum outro produto, gente, nenhum outro finalizador deixa ele tão encorpado, ó, como ele está aqui. Sabe aquele cabelo encorpado? Ele ganhou peso, porque devido ao meu cabelo ser fino, ele não tem peso. Ele dá volume, ele fica bem volumoso, mas ele não tem peso. E com esse produto aqui, ó, olha aí para vocês verem. Olha, olha que maravilha. Ele é bem branquinho, ele não cai de jeito nenhum do pote, ó. Ele é bem consistente, então uma pequena quantidade já faz maravilhas aí no teu cabelo. Eu já usei bastante, ele rende muito, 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 muito. O melhor, não pesa, não deixa o cabelo encebado, engordurado de jeito nenhum. E o que é legal é que aqui no rótulo ele diz assim: o Super Queen, ele faz tudo. Realmente ele faz tudo, porque é um produto que cumpre cada especificação que tá aqui no rótulo, ó. Ele amacia, ele suaviza, verdade, viu? Dá uma suavidade, um balanço no cabelo. Ele modela, sim, se você passar bem muito e amassar muito, assim, você vai ver que ele vai ficar modelado. Ele hidrata, gente, hidrata super, super hidrata. Por quê? Porque ele tem pantenol também aqui na sua composição. Como eu falei, meu cabelo é fino e ele fica meio que arapuca armada. Sabe aquela arapuca? Aqui na roça a gente usa muito arapuca armada. Então o cabelo fica daquele jeito. Então, assim, ele controlou demais o volume do meu cabelo por ele ser fino e por ele armar muito. Tá vendo aí como ele tá comportadinho? Domo frizz, solta os cachos e deixa os cabelos brilhantes. E levanta o look. É um produto vegano, ó. Livre de sulfato, parabenos e silicone. Só por esse motivo eu já usaria, porque eu gosto de produtos que não tem esses malefícios aqui. Gente, o cheiro é maravilhoso. Não tem cheiro de óleo de coco. Tem cheiro de bala de coco. Sabe aquela bala de coco bem docinha? Nossa, mãe, é uma delícia. E agora eu vou mostrar pra vocês como foi que eu usei. Eu usei de três formas. Todas as três formas deram super, hiper certo. Resultado, ele, quando eu dou uma leve secada, ele fica assim, ó, bem soltinho. Eu gosto desse aspecto, bem solto.